desconcerto? Ai, que horas não são? Ai, tantas horas que não são. O melhor é continuar por aqui para não ser atropelada por essas horas todas. Bom dia, errante. Apresento-vos a errante. Aparece com o momento. Diz que é lenta, hesitante. Às vezes engana-se, às vezes vagueia e às vezes raspa-se. Bom dia, errante. Tu não tens coisas para fazer? Eu? Bom dia, desconcertante. Apresento-vos a desconcertante. Às vezes concerta, outras vezes desconcerta. Às vezes amanha, outras vezes desamanha. Conversa e desconversa com pessoas que vão passando por aqui e ficando, como eu. Olá, desconcertante. Não, para fazer não tenho, mas tenho coisas para não fazer. Alguns têm coisas para fazer e outros têm coisas para não fazer. E vocês aí? Que tipo de coisas têm? Coisas para fazer? Coisas para não fazer? Não coisas para fazer? Ou não coisas para não fazer? Que horas são? Mas tu sabes que horas são? Eu não sei que horas são, mas sei que horas não são. Que horas não são? Ai, ai, ai. Parece-me que tu estás a precisar de entrar comigo na oficina. Esta é a oficina do Filoquê. Um lugar de concertos e desconcertos. Conversas e desconversas. Amanhos e desamanhos. A oficina do Filoquê é um lugar... Lugar? E pisto pu é pé lugar para? Um lugar? Opo pu espespapá supu? Um espaço. De onde eu vim, um lugar é um espaço que se enche de tempo. Dizia-se isso do lugar onde eu não vim. Acho que sim. Acho que isto pode ser um pum lugar par. Um lugar de concertos e desconcertos. O teu relógio diz-te que horas não são? A tua torradeira só quer fazer não sopas? Os teus cadernos preparam-se para serem cantores de ópera? Ótimo! Trá-los cá e nós damos uma ajudinha. Conta connosco para os concertos e também para os desconcertos. Isso é muito desconcertante. Se uma pessoa tem uma torradeira que sabe fazer não sopas, então por que é que não usa um pente? Nós aqui consertamos o que não funciona, mas também desconcertamos os objetos que funcionam, para que eles deixem de servir para alguma coisa. Ai, servir para alguma coisa é terrível. Isso é uma destreza. Bom, depende. Nós aqui amanhamos relógios, árvores, toalhas e outros mecanismos semelhantes. E desamanhamos respostas, regras e certezas vizinhas. Desconcertamos para que as coisas possam ser diferentes. Queres experimentar? Então, diz lá um provérbio. A falar é que a gente se entende. Tão limpinho e amanhadinho, tão bem consertado este provérbio. Acho que vai servir. A falar é que a gente se entende. Então, nós aqui, na oficina do Filoquê, somos peritas em despentear provérbios. E haverá maneira mais interessante de desconcertar provérbios do que usando perguntas? Vamos ver. A falar é que a gente se entende. Temos mesmo que falar para nos entendermos? É preciso falar a mesma língua para nos entendermos? Será suficiente falar para nos entendermos? Ou será preciso ouvir também? E se falarmos e não nos entendermos?
Isto dava pano para mangas. Pano para mangas, mangas para pano. Pano para mangas, mangas para pano. Sim, pano para mangas. E para não mangas também. Espera. Pano para mangas é uma das ferramentas que nós podemos usar nesta oficina de concertos e desconcertos. Ora, cá está o pano para mangas. Esta é uma ferramenta muito preciosa. Abre novas possibilidades. Ora vê, pegamos numa ideia. Uma não manga, por exemplo. E vamos fazendo com que ela fique maior. Esgravatamos, acrescentamos outras ideias, fazemos perguntas e a ideia mostra-nos que afinal há mais pano, há mais caminho por onde andar no pensamento. E foi esta ferramenta que nós usamos para desconcertar o provérbio. Quem canta até as suas mangas espanta. Oh. Mas espera, porque nós temos aqui mais ferramentas. Vamos lá ver. Esta sacola das ferramentas é muito especial, porque ela conserta e desconcerta-nos. Nunca sabemos o que é que vai sair daqui de dentro. Exatamente como eu. Exatamente como tu. Como é que tu podes ser como uma sacola de ferramentas? Ora bem, vamos lá. O fio da meada. Esta ferramenta não é nova no Filoquê. A meada parece uma coisa muito forte e decidida. Uma coisa assim do meio. Mas a meada também é um enredo. E por isso, rapidamente se enreda e enriça. Esta ferramenta pode ser muito importante quando as ideias se misturam e saltam todas umas por cima das outras e nós ficamos sem saber o que temos que dizer a seguir e o que devíamos ter dito antes. Antes dito, devíamos o... Será que é assim que nascem os caracóis da cabeça? Bom, hoje a nossa sacola de ferramentas tem duas ferramentas. O pano para mangas e o fio da meada. Com estas ferramentas nós vamos amanhar e desamanhar. Conversar e desconversar. Em que lugar vai o sol chover amanhã? Oficina do Filoquê. Concertos e desconcertos, conversas e desconversas, amanhos e desamanhos. Por favor. Um fino copo de água, por favor. Claro, repórter Lupa. O que é que lhe aconteceu? Estava a fazer a reportagem em busca do baú que nós anunciámos no nosso noticiário, a seguir a pista da testemunha anónima, aquela que deixava de ser anónima quando o sol se pusesse. E perdi, e o carro atolou na lama e entretanto eu perdi-me. Fiquei Isso é terrível. Coitada, e o baú, e depois achaste... O que me tem valido é esta chave que eu encontrei, ou que me encontrou. Ainda não sei muito bem. Ela às vezes orienta-me, outras vezes desorienta-me. E então, eu gostava mesmo era de saber se me podiam ajudar, se haverá aqui na oficina alguma ferramenta que me possa ajudar a arranjar o meu veículo, que afinal não é todo o terreno. E já não temos muito tempo. Repórter Lupa, aqui na oficina do Filoquê, nós não funcionamos com cronos. Funcionamos com outros fusos temporais. E vamos ter que esperar que os outros tempos nos encontrem para pensarmos sobre o teu assunto. Olá, sou o Simão. Mandem-nos as vossas ideias e os vossos desenhos aqui no e-mail